Ano passado, nessa época, eu não imaginava que eu seria a pessoa que eu sou hoje. Então, quando você fala assim, ah, o que você acha da Fernanda do ano que vem? Cara, deixa em aberto. Porque se eu não imaginava que eu ia desenvolver tanto o quanto eu desenvolvi para ser hoje, deixa em aberto. Se hoje eu sou uma pessoa que eu não imaginava ser, mas que eu, né, fui me descobrindo, me encontrando, quem que eu vou ser ano que vem? E no outro, e no outro. Porque quando eu me vine para Brasil, eu me vine por 3 meses. E resulta que consegui serviço em um supermercado onde passei 1 ano e 6 meses. E eu me senti em casa. Então, a verdade é que eu me vine por pouco tempo e logo não pude regressar por la pandemia. Incluso, todavía não se pode votar. Não se pode, porque a frontera está fechada. E se eu salgo, eu não vou entrar. E eu tenho que pensar que eu aqui tenho meu neto e eu não me posso quedar allá. Assim eu tenha minha mamá allá, o que mais eu amo, minha madrecita que me deu a vida. Assim eu la tenha allá, eu tenho que estar aqui. Porque de aqui eu la posso ajudar para ela comprar algo. O medo faz muita coisa com a gente, né? Então eu trabalho com Covid há quase 1 ano. E foi minha primeira experiência prática como enfermeira. Então, como responsável pela unidade de terapia intensiva, foi a primeira vez. E assim, tem sido muito difícil trabalhar. O trabalho não tem sido fácil. Minha vida quase que se resumiu a ser enfermeira, né? Porque as minhas possibilidades de sair de casa se reduziram, né? Porque eu tô basicamente, hoje é um dia bem, bem atípico, né? É de casa, trabalho, farmácia, mercado. E aí hoje eu participei do culto e as meninas cantaram assim. E me deu saudade, sabe? De cantar na igreja. O meu trabalho tem me impedido de ser cantora. E tem me feito muita falta. E hoje eu percebi isso. Porque eu fui cantando junto com elas. Eu fiquei pensando, será que eu sei cantar ainda, né? E isso faz falta como cristã, sabe? E aí, escrevendo a carta, me veio essas coisas, né? De como isso me fez muita, está me fazendo muita falta. Eu não tinha percebido isso até ver as meninas cantarem, né? Eu tenho aprendido e durante a minha vida que as coisas mais simples são as mais significativas. Então, toda vez que você se achar assim desvalorizada, toda vez que você se achar incompetente, toda vez que você tiver uma autoestima baixa diante da sua aparência física ou diante de uma frustração na educação familiar do filho, porque nós não somos perfeitas, diminua a expectativa diante de você mesma, né? E se coloque nas mãos do Criador, porque eu vejo que Deus vai fazer a obra através de nós. Você está buscando, né, realmente o verdadeiro significado da vida, o que realmente você é, o que você faz. É um momento assim, muito bom. A gente sempre tem que ter um momento, um espaço, né? A gente está refletindo, né, na nossa vida, o que, que a gente está fazendo de errado para mudar, né, porque a gente está sempre em busca, né, de melhor, de transformação. Você encontra isso em Deus, porque só Ele que vai olhar para você e vai falar quem você é. Porque a gente, nós mesmos não sabemos quem nós somos. Mas quando a gente olha para Deus, ou como muitas pessoas falam, né, olhar para a cruz, não é só uma questão de salvação, toda aquela questão do cristianismo que a gente ouve e tal, não.
É uma questão de você se encontrar com você mesma, porque você olha para o seu Criador e ele devolve para você quem você é. Esse 8 de março, especialmente 2021, para mim, seria nesse sentido. De eu poder olhar para mim e ver que a pessoa que eu me tornei ao longo desse processo, dessa caminhada, tá aqui, sabe? Para mim, um dia ideal de mulher é quando você é reconhecida, é quando você está entre família e alguém te ajuda, você secar a louça para você para sobrar mais tempo, é quando vamos fazer juntos, é quando alguém diz, nossa, como você tá bonita hoje. São essas pequenas coisas, para mim, que é um dia especial. Eu desejo, né, que todas as mulheres, nesse momento em que nós vivemos, nesse tempo de pandemia, que elas busquem cada vez mais Deus, sabe? Que Deus está sempre presente na vida delas, obediência e muita compreensão. Eu espero que em 2022 a gente tenha nossos sonhos realizados, né? Que a gente volte a... que eu possa voltar a cantar, que eu possa voltar a ter a minha comunidade de volta. Tengan fuerza, voluntad, que Dios las bendiga a todas, a cada mujer. Y no dejen de luchar. No dejen de luchar, que si nos caemos, nos levantamos, nos limpiamos las rodillas y seguimos adelante. Que más do que flores, a gente precisa de reconhecimento do nosso papel e de igualdade. Eu não quero ser igual ou superior a um homem. Eu quero ter direito de escolha, né, como mulher. E eu quero que as meninas que estão crescendo, elas têm o direito a essa escolha também, de que a gente possa fazer a diferença, né? Que a gente possa ser valorizada por isso. Que as flores não venham só nesse dia, que venham em outros também, porque a gente gosta de ganhar flor, a gente gosta de ser amada, de ser valorizada, né? De ouvir coisas bonitas e que elas sejam verdadeiras. E que no dia 8 a gente não apanhe, mas também não apanhe em outros dias do ano, né? Que nenhuma mulher merece ter as marcas da agressão no rosto, no corpo ou na alma. Reveste-se de força e dignidade. Sorri diante do futuro. Fala com sabedoria e ensina com amor. Muitas mulheres são exemplares, mas você a todas supera.